se eu pudesse mirar Pablo, eu diria que ele é o 13º apóstolo. Ele foi levantado em uma época muito necessitada. Quando já leram as 14 epístolas de Pablo, nós vamos ler que Pablo, neste tempo, Pablo nasceu em Tarsus, que tinha seu nome Saulo, em hebraico significa Saul de Tarsis, que saiu depois cambiado para Saulo de Tarsis, e foi depois posto Paulo, ele é o nome dele. Paulo então começa a caminhar, pelo que Paulo era um fariseu. Pablo, ele tinha um regalo que Deus pôs para ele. Ele pode estudar com um dos mais grandes teólogos da época, Gamaliel. Pablo pode caminhar junto a ele. Pero que Pablo, por sua vez, toda a sua história, você vai mirar que Pablo sempre perseguia a igreja. Pablo era aquele que matava os crentes. Pablo foi aquele que echou tudo de pior para a igreja. Pablo caminhava, por ser um fariseu e conhecer muito bem de teologia, conhecer muito bem da prática teológica da época, Pablo conseguia golpear de frente com as pessoas e por isso matava a preço de nada. Pablo, uma vez mais, Pablo não pôde caminhar com Jesus, pero que seguiu a visão de Jesus. Por isso que quando Pablo aceita Jesus, conhece esse Deus Hijo, ele já começa a dizer em Gálatas: eu já não vivo mais eu, pelo que Cristo vive em mim. Ou seja, ele começa a dizer: as práticas que eu tenho de meu passado, já não vivo mais eu, pelo que agora eu, Cristo, vive em mim. Por isso que Pablo, ele depois foi conhecido como o 13º apóstolo de Jesus, porque ele começou a pôr as primeiras igrejas cristianas. Pablo foi depois conhecido um dos mais sábios também, porque ele seguia predicando o evangelho sábio. E nesta passagem me encanta, porque a Bíblia está dizendo aqui, este texto está sendo relatado por o médico Lucas, e esta passagem está dizendo que Pablo estava com os discípulos, irmãos. Preste muita atenção, eu vou ser muito breve, muito rápido nesta noite. A palavra de Deus aqui está dizendo que Pablo, neste momento, estava predicando. E Lucas estava narrando a história, estava escrevendo a história. E ele diz que no primeiro dia, creio eu, um domingo, eles estavam ali juntando-se para cenar, para partir o pão, diz a palavra de Deus. Pero que, neste culto, neste dia, algo raro sucedeu. Que tinha um muchacho com o nome Éutico, que é um muchacho que não tem muitas informações dele na Bíblia Sagrada. Nós vamos mirar muito bem Éutico, este muchacho sendo dito aqui no livro de Hechos. E Éutico estava participando deste culto desta noite. E no momento de Éutico, ele despertou, ele se cambiou na vista dele, distraiu. Ele estava ali prestando atenção em Paulo predicando, pelo que por um momento da história dele, ele se distraiu. E a Bíblia Sagrada diz que ele se acercou então de uma ventana. Imagina-te vós, uma ventana. Quando já andar de coletivo, viajar de coletivo, por algum momento, por um largo, uma viagem mais larga, quando já viajar? Mira, eu me acordo uma vez, agora não, há 8 meses que chegamos aqui na Argentina, eu e Maíra tivemos o honor, a alegria de viajarmos 32 horas de coletivo. Que hermoso, irmãos! Mira, você não tem noção como chegamos aqui na Argentina, não? Depois de 32 horas tranquilitas viajando. Pero que como me encantava estar em La Ventana. Porque La Ventana, eu estava dentro do coletivo, pero que conseguia mirar o que estava passando. Este muchacho, a Bíblia Sagrada está dizendo que ele se acercou de uma ventana. E nessa que ele se acercou de la ventana, ele começou a mirar afuera. Mira, o cuerpo desse tipo estava dentro do templo. Ele por si, como humano, estava dentro, pero que a visão de ele começou a mirar as coisas afuera. Por alguns momentos ele se distraiu e começou a mirar. Sabe por quê? Porque quando você está em uma ventana, seus olhos começam a mirar as coisas e seu coração começa a dormir. Quando você viaja há muito tempo, uma viagem larga,
você começa a prestar atenção e por uma hora mais ou menos prestando atenção começa a te agarrar um sueño, hermano. Nunca dormi tanto quando eu vim para a Argentina, 30 horas quase dormindo, e cheguei aqui e dormi umas 15 quase. Oh, hermanos, depois aún aprendi a dormir la siesta. Imagínate, hermano, que loucura, não? O brasileiro ama dormir, hermano. A Nath conoce bem, a Nath marca 8 comigo, chegou 8 e 4, porque estava dormindo, não? Pero que me encanta, pero que quando você está dentro de um coletivo, por exemplo, ou um avião ou algo assim, que você está mirando na ventana, seus olhos começam a perceber as coisas que estão passando afuera. Ou seja, você começa a mirar e seu coração começa a dormir. Seu coração começa a descansar, a relaxar, hasta ponto que você vai agarrar um sueño. E a Bíblia está dizendo que este Eutico estava aqui e ele começou a dormir e agarrou nele um sueño profundo. Mira, tem uma história que me encanta, que uma certa vez eu já contei essa história aqui. Que existia um muro uma vez, muro, bem, né? Um muro, muro. Existia um muro muito alto, uma certa vez. E este muro era o seguinte: tinha um muchacho que era crescente, e ele se apartou dos caminhos do Senhor, e ele subiu este muro, e quedou parado arriba do muro. E do lado direito deste muro, tinha exércitos de anjos. Ou seja, tinha, Deus convocou do lado direito 50 exércitos de arcángel, de todo, hermanos. E este exército que estava aqui gritava para este muchacho, dizendo assim: bájate, venga, vuelve, bájate. No, você não pode quedar aí, vuelve, vuelve. E o exército gritava: vuelve, vuelve, bájate, bájate. Hermanos, começou a chegar lá. Las teles, no canal 7, golpeou a chamira. O que está passando com esses ángeles aqui? E começou a entrevistar os ángeles. Oh, por que está gritando tanto por esses ángeles, para esse muchacho bajar? Ele falou assim: porque ele se apartou. E nós amamos tanto ele que necessitamos gritar para ele volver. E oh, a imprensa chegou, todos eles começaram a ser reportagem. Saiu em todos os diários da época. Pero que no lado izquierdo estava solamente Satanás. E Satanás tinha um árbol que ele estava deitado abaixo com as mãos na cabeça, assim, tranquilo, com uma água de coco, uma Coca-Cola, estava ali tomando, tranquilo, irmão. E a reportagem chegou a esta época. Satanás lhe perguntava: você não vai gritar? Cadê seu exército de demônios para gritar para que este muchacho bate? Ele disse assim: não, não necessito disso. Não, achar do lado direito tem milhares de ángeles gritando. E você não vai gritar. Ele falou: não, sabe por quê? Porque o muro é meu. Aquele que está em meio já pertence a mim. Ou seja, a palavra de Deus habla: ou você é caliente, ou você é frio, porque no tibio Deus tira. Ou seja, se você queda em meio do muro, o muro já pertence a Satanás. Satanás já tem voz por completo. Agora, quando você toma uma decisão de cambio e vuelve aos pés de Jesus, Jesus te recebe de braços abertos. E mira, esse muchacho éutico agarrou um sueño de ele. Ele estava ali com muitíssimo sueño. E a Bíblia habla que ele se acercou de la ventana. E a ventana é algo peligroso, porque se você está dentro mirando afuera, tu coração começa a passar a mirar as coisas de fora. Quizás, hermano, que está aqui nesta noite, nós estamos hablando tanto para vós, e quizás tu coração está fora, aunque seu corpo esteja presente dentro da igreja, pero que muitas vezes seu coração, sua cabeça, sua mirada está nas coisas de fora. Ou seja, eu quero dizer para pessoas crescentes e não crescentes nesta noite: Eutico era crescente, ele estava dentro da igreja, pero que a mirada dele estava em la ventana. Ele começou a mirar coisas para fora. Não sei se vocês estão me entendendo, igreja. Pero que Eutico, por momento, ele começou a mirar. E sabe o que seria para nós, parafraseando isto? Seria mais ou menos em nos dias de hoje, nós em la igreja, pero que crescente Raimundo, um pé na igreja e outro no mundo. Já virou crescente Raimundo, que um pé está na igreja e outro pé está no mundo, que está dentro da igreja, pero que sigue mirando as práticas do mundo. Ah, que mal lá, deixa eu tomar uma cervecita. Ah, que mal lá, deixa eu
passa, estamos na casa de Deus, mas nossa mirada está no mundo. Ou seja, você está arriba do muro e Jesus não pode fazer nada por vós, porque aquele que está arriba do muro já pertence a Satanás, a um que esteja aqui dentro. Eu te começo a mirar na ventana e que eu te começo em sua cabeça a se acordar das práticas do pecado. Ele começou a mirar os problemas, as coisas que ele vivia antes. A ventana da nossa vida, muitas vezes, quando nós bajamos o vidro e começamos, ponemos a cabeça, dar o desejo de nosso coração e nos tirarmos. É nos tirarmos por completo, porque o mundo, irmãos, é engano de nós pensarmos que o pecado é algo que não é bueno. Quero dizer assim que muitas vezes o pecado para a carne, às vezes, le gusta um pouquinho. A carne le gusta o pecado. Sabe aquele? Você usar um cigarrinho na carne, le gusta isto. Por isso que todos os dias teremos que matar a carne para seguirmos com Jesus. Amém. O pecado mata, o pecado te destrói, o pecado vai te levar à morte. A paga do pecado é a morte. E eu digo, então, começa a mirar a ventana. Mira, ele começou a mirar as coisas com os olhos, porque em seu coração começou a sonhar, em seu coração começou a dormir, se acordando, ai, que sonho lindo que estou vivendo agora. Me acordo daquelas mulheres que eu vivia, eu me acordo dos cigarrinhos, me acordo das drogas, me acordo da cerveja, Deus, ai, que vinho rico que comprava. No coração de eu que começou a viver assim. Hasta, irmãos, a palavra de Deus nos diz, hasta que chega um momento que este cai, agarra em ele um sonho profundo. Ah, e aqui que eu começo a predicar. O problema dos dias de hoje, amados, é que nós muitas vezes estamos dormindo um sonho profundo. E te digo mais, para a juventude, para os irmãos que me escutam, e muitas vezes estamos dormindo este sonho profundo, e nos parece que Jesus não fosse volver. Vivimos como se Jesus não fosse volver. Vivimos como se Jesus já tivesse venido e nunca mais voltaria. Ou seja, o sonho profundo começa a agarrar em nós, porque a ventana começou a clarear nossos olhos e puesto um sonho em nosso coração. Aí agarrou o perigo. Eu digo, dorme. Eu passo a ter um sonho profundo. E quando ele agarra este sonho profundo em Eutico, quando o sonho profundo agarra neste muchacho, ai, irmão, a palavra de Deus habla que ele caiu. Mira, irmão, ele estava no terceiro piso. E do terceiro piso ele caiu. E na Bíblia está dizendo que ele morreu. Porque a paga do pecado é a morte. E ele morreu. A Bíblia Sagrada está dizendo que, por um motivo, mira no versículo 9, um jovem chamado Eutico, que estava sentado em uma ventana tomando de um sonho profundo, como Paulo predicava largamente, postrado del sonho, caiu del terceiro piso abaixo e foi alçado morto. Eutico aqui foi encontrado morto. Eutico aqui, depois de mirar tanto na ventana, ele foi encontrado morto agora. E aí, o que vamos fazer quando encontramos um muchacho morto? Porque sabemos que a paga do pecado é a morte. Como vamos fazer agora? Porque ele já morreu. Ele já mirou no pecado. A mirada dele aún estava fora. E agora, o que vamos fazer? Agora, entra Pablo em oração. Pablo predica. Pablo predica. Pablo estava ensinando ao povo na época. E Lucas está dizendo que Pablo ensinava. E mientras Paulo estava ensinando, isso sucedeu em ele. Imagínate a cena, irmãos. Imagínate a película que foi, não? Paulo predicando e Paulo mira como o parlante caiu aí agora. O que passou? Imagina do Paulo, irmão, cede os olhos, começa a orar e queda aqui um pouquinho e Paulo sai. Paulo vai de encontro a Eutico. E Paulo baixa os três pisos, baixa, se acerca a Eutico. E quando ele se acerca a Eutico, ele agarra a Eutico e morreu. E aí Jesus dá uma direção para Pablo. Agora Pablo passa a abraçar este muchacho. Pablo abraça com força este muchacho.
Pablo põe ganas de ler. E Pablo dá uma resposta. E Pablo diz assim: ele estava morto. Que era tranquilo porque ele volveu à vida. Que era tranquilo porque a vida foi vuelta. Ah, irmão, quero dizer algo. A única paga do pecado é a morte. O arrependimento vai trazer a vida de volta. Pablo estava ali, agarrou este chico. Agarrou este muchacho. Este muchacho foi pela vida. Ah, quero dizer algo. Pablo aqui faz uma simbologia poderosa de Jesus Cristo. Pablo neste momento aqui faz uma simbologia poderosa, porque Jesus, esse sim, bajou del cielo e hecho carne. O verbo era hecho, agora se hecho carne o verbo. Jesus bajou, Jesus se acerca, e Jesus na época dele sanava, liberava, ressuscitava. Pablo baja e hace a mesma coisa que ele aprendeu com Jesus. Pablo baja, encontra este muchacho e ele entrega um amor a este muchacho. Ele entrega porque muitas vezes, irmão, sabe o que passa? Sabe o que passa nos dias de hoje? Mira, nós só vamos predicar agora em uma conferência de jovens, somos um. Estamos tratando de unidade na igreja. Ai, irmãos, quando tratamos deste assunto, o diabo queda louco. Você não tem ideia o quanto eu, pastor Edgar, peleamos quando hablamos de unidade. Mira, o diabo, ele soporta quando há uma unção na igreja. O diabo não soporta. O diabo soporta quando alguém é bautizado pelo Espírito Santo, ele é um perdi um pouquinho mais. O diabo soporta quando alguém é sanado, ele se enoja pelo que soporta. Porque o diabo não suporta quando há unidade na igreja. Quando a igreja se une, se levanta como exército, o diabo se enoja. Sabe por que o diabo se enoja, irmão? Porque a palavra de Deus é viva e eficaz, é como uma espada de dois filhos. E quando o exército se levanta, ele se levanta para guerrear a boa batalha. Por isso o diabo não aguenta. Quando a unidade se vem, quando a unidade se junta, Jesus baja na terra e sana. Agora Pablo baja os três pisos e ele faz a mesma simbologia. Ele abraça esse muchacho. Este muchacho estava morto e foi de la vida. Eu quero dizer uma coisa e profetizar uma coisa nesta igreja. Aunque os sueños, os projetos estavam mortos, nesta noite vai volver la vida. Aunque tus planos, projetos estavam mortos, aunque usted poderia pensar: mira, mi hijo não tem mais forma alguma de volver. Quero dizer, aquilo que estava morto vai volver la vida. Vai volver la vida. Ah, Pablo abraçou aquele muchacho e lá foi toda a vida. Ah, a vida deste muchacho foi fuerte. Sabe por quê, irmão? Porque no abraço de amor, nós, igreja, temos que sair das quatro paredes e começarmos a abraçar em amor para sanar essas pessoas. É tempo de começarmos a ser sanados, porque Jesus passou no mundo, ele deixou o amor. É tempo de amarmos uns aos outros. Ah, irmãos, nós hoje estamos em uma fecha. É um feriado em algumas partes hoje. É um feriado aqui. É feriado nacional, mas também em alguns países há esse feriado. Que hoje eles comemoram o dia dos mortos. É um feriado que comemora, é uma festa dos mortos. Ah, é um feriado que todos param suas vidas para ir até as tumbas, para volverem e mirar as tumbas das pessoas que morreram. Mas quero dizer algo, nós estamos aqui para festejar a vida, e vida eterna, e vida em abundância. Nós cambiamos esta fecha hoje, que nós declaramos que não vai ser celebrada a morte. Vai ser celebrado na vida. Vai ser celebrado na vida. Ah, eu quero te dizer, alguém tem que entender, alguém tem que receber que os sonhos que estavam mortos, hoje vai volver à vida. Os dos planos que estavam mortos, Diego, vai volver à vida. Hermana Marilyn, dos sonhos, planos, projetos, irmãos, hoje volve à vida. Se você entender isso, irmão, tus planos, projetos, sonhos, hoje ele tem ressurreição. Não celebramos a morte, não vamos celebrar a morte, hoje celebramos a vida. A vida, Jesus veio a este mundo e entregou vida, e vida em abundância. Jesus passou por aqui,
o Espírito Santo está aqui. E ele diz: te entrego a vida, te entrego a vida, te entrego a vida. Resurreição. Porque o diabo, os planos do diabo, os planos do diabo se farão um por um, se farão um por um. El plano del diablo es matar uno a uno. ¿Sabe por qué, hermanos? Porque muchas veces nos paramos en la ventana. Muchas veces paramos en la ventana. Abrimos la ventana de nuestro corazón. Ah, hermanos, quiero decir una cosa para vos. Quiero te decir una cosa. Lo peor problema es cuando usted abre la ventana de tu corazón. La palabra de Dios habla que los placeres, las bendiciones de la vida parten de tu corazón. Impeça em tu coração, em los prazeres de la vida, impeça em tu coração. O problema que nos dias de hoje, nós estamos abrindo nosso coração, nós estamos deixando nosso coração aberto como uma ventana e deixando qualquer coisa passar dentro de nosso coração. Às vezes, irmãos, agarramos tantas tristezas, agarramos tantos problemas, irmãos, quando nós abrimos a ventana de nosso coração. É bem claro que o pecado vai vir. Irmãos, se acordem de Davi. Davi, por sua vez, era reconhecido como segundo no coração de Deus. Davi, na história, você começa a mirar este muchacho. Ele era segundo no coração do Padre. Ele era igualado, ou seja, ele temia o olor deste Deus. Ele era segundo no coração. Pero que por um momento Davi abre a ventana de seu coração, aonde o exército sai para batalhar, sai para a guerra, e ele abre assim: mira, eu sou forte, eu sou valente, eu sou tranquilo, eu vou quedar. Vá vocês que são buenos, eu entreguei a vocês, vocês não saem para pelear. Vai lá, Marcelo, vocês são buenos, vai, eu digo, vamos, os obreiros da casa, vocês já são entrenados por nós, por mim, eu entreguei a vocês, vajam. Ele abre a ventana do coração. E ele diz assim: eu sou bueno autossuficiente. Eu sou tranquilo autossuficiente. Porque meu exército vai sair. E ele quebra. Hasta, irmãos, ele abre a ventanita de seu coração. E aí, em um certo momento, o exército sai. Ele queda aqui. E ele mira para o alto. E ele mira uma ventana aberta. E quando ele mira essa ventana aberta, ele começa a mirar uma mulher hermosa. Ele começa: uau, que mulher linda! E ele vai até ela, ele cai em adultério com ela. Davi, segundo o coração de Deus, ele cai ali em adultério com Betsabé. Ele vai achar, ele mira a mulher, a ventana do coração dele foi aberta. E ele começa a mirar a mulher agora. E ele cai em adultério. Sabe por quê? Porque a ventanita foi aberta. Porque a autossuficiência de nós outros, muitas vezes está no coração. Se acorda, nós outros começamos a mirar a ventana por os olhos, pero que o sueño empieza no coração. E Davi começa a mirar e cai no pecado. Agora, por que o que hace de Davi ser segundo o coração do Padre? Por quê? Porque o arrependimento é a herramienta, é a chave para abrir a puerta do cielo de fora. Quando você se arrepende de um pecado, se arrepende de uma falha, você, Deus é como se ele te regalasse uma chave e disse: aqui está a chave, hijo de vuelta. Aqui está a tua chave. Aqui está a tua chave. Você arrependeu. Aqui está a tua chave. Agora abre a porta de fora aqui. Se você arrependeu, a porta do céu vai ser aberta para vós. Davi escreve depois do salmo. Ele abre assim: Senhor, saque todo de mim. Saque 51, sabe? 51, ele abre assim: saque todo, tire minha vida, tire minha família, tire todo de mim, saque todo. Porque, por favor, Deus, não saque tua presença. Quando começarmos a gritar nesta força, nestas ganas, pedindo arrependimento, o Senhor vai vir. Sabe, irmãos, me encanta. Eu creio que uma das maiores orações que foi hecha na Bíblia foi de Jonás. Eu creio que Jonás, quando estava na panza do peixe, irmão, eu creio que esta oração foi a mais poderosa. Eu leio algumas orações na Bíblia e me chama muita atenção, pelo que de Jonás me chama mais. Porque quando você mira Jonás, ele mesmo fugiu da presença de Deus. Porque quando ele entra na panza do pecado, irmão,
Ele se acuerda de todo. Ele habla que inútil que eu sou. Ah, que equivocado que eu sou. Ele começa a gritar: Ah, Senhor! Ah, papai, eu me acuerdo daquilo, daquilo. Ele começa a dizer: Quizás, irmão, nesta noite, esta palavra eu sei que é uma palavra um pouco mais direta ao teu coração. Pelo que? Para que eu possa dizer e declarar vida em teu coração. Quizás nesta noite é necessário gritar em alta voz para que este pecado tu saia. Quizás nesta noite é necessário gritar de corpo, alma e espírito para que este pecado saia e arrependimento vuelva em ti e Deus te entregue a chave de vuelta. Hermano, se você terminar de ler este texto, eu vou terminar a palavra. Mira o versículo 10 de Hechos 20. Ele diz assim: Entonces descendió Pablo y se derribó sobre él y abrazándolo dijo: No os alarméis, pues está vivo. Versículo 11: Después, subiendo y partiendo el pan y gustando, habló largamente hasta el agua. Y así salió y llevaron al joven vivo y fueron consolados un poco. Hermanos, después de su milagro, después de su bendición, Pablo habla que después que él pasó todo esto, él volvió a donde él estaba predicando. Y es esto aquí que alimenta, es la palabra. La palabra de Dios habla que él estaba vivo, él resucitó a los muchachos. Pero que cuando vuelve, él vuelve la palabra. Ah, hermano, quizás en esta noche aquí, usted va a salir con tu milagro en tus manos. Y nosotros, ah, hermanos, yo soy el primero a creer que el milagro viene. Ah, hermanos, Dios es un Dios de milagro y Él va a te entregar regalos esta noche. Pero que se necesita entender una cosa: si en esta noche Él perdona tus pecados, te bautizar, te sanar, te librar, usted tiene que volver a la palabra, porque esto aquí es esta palabra que te alimenta. Ah, hermanos, usted puede ser bendecido en esta noche, pero que si usted salir y se olvidar de esta palabra, sus ojos van a volver para las ventanas. É necessário comer esta palavra. Esta é a palavra viva e eficaz. Viva e eficaz. E através dela que tu bendição vai vir. Se ponga em pé, irmão, por favor. Se ponga em pé, amados. Oh, Espírito Santo. Eu gostaria de invitar você a cerrar os olhos por um instante. O Espírito Santo de Deus está aqui. Ele quer te entregar vida. Aonde tus olhos, quizás nesta noite, estejam na ventana. Aonde tus olhos, ou quizás você esteja arriba del muro. Quizás você esteja arriba del muro, mirando. Aonde se quer volver a los caminhos del Senhor. Ou se você quer morrer mesmo, irmão, porque a paga del pecado é a morte. Quizás você hoje está aí na ventana. E está te agarrando um sueño profundo, irmão. Este sueño quizás es un sueño que usted sabe que es un sueño que va a te llevar a la muerte. Quizás esta noche usted ya está en la puerta de la ventana, está ahí cerquita de la ventana, casi muriendo. Quizás esta noche Dios te trajiste aquí y usted ha dicho: si Dios no hablar conmigo hoy, yo nunca más vuelvo a la iglesia. Cierre tus ojos, por favor. Cierre tus ojos, por favor. Mientras eu estava falando, eu tenho certeza que Deus estava falando com algumas pessoas. Eu miro pessoas chorando com lágrimas nos olhos. Eu tenho certeza que Deus, nesta noite, Ele está trazendo sonhos de volta, Ele está trazendo projetos de volta. Deus não é um Deus que é homem para que mienta, tampouco Hijo del Hombre para que se arrependa. Nesta noite, Deus quer te regalar novos projetos. En esta noche, aunque usted esté como yo, digo que estaba allí en la ventana, casi muerto. En esta noche, el Espíritu Santo te llama por tu nombre de hija, de hijo. Y en esta noche, Él quiere saber cómo está tu corazón. Quizás usted entró aquí y usted ya es de la casa. Pero que usted sabe que tu corazón está mal. Tú sabes dónde está puesto tu corazón. Y en esta noche es necesario volver a los pies de la cruz. Si
Se há alguém nesta noite, nesta, aqui está aqui, e que necessita de uma oração, passe aqui adelante, irmã. Nós vamos orar por vós, juntamente com os obreiros. Se há alguém nesta noite que está aqui, e necessita volver aos pés de Jesus, necessita que estás fazendo uma oração, um grito, dizendo para o Senhor: Senhor, eu estou aqui. Eu me equivoquei uma vez mais. Eu estou na porta, Senhor, eu já estou na ventana. Não sou nesta casa me agarrando. Quizás você está aqui e já sabe de seus problemas, das falhas que estão em teu coração. E o que necessita nesta noite é arrependimento. Quizás nesta noite você está aqui e você está pensando em parar todo. Nesta noite Deus te traz aqui porque Ele tem planos com vós. Hoje não é um dia, não é um dia não é um dia de festa, de festejar os mortos. O Espírito Santo me diz que esta não é uma fecha de celebração aos mortos. Esta é uma fecha de celebrar vida, de vida em abundância. Se você está aqui adelante, cerre dos olhos, não quero mirar para a direita, para a esquerda, não. É um momento tuyo com Deus. Se olvide se há alguém, algum amigo tuyo aqui adelante, não. É um momento tuyo com Deus. De verdade, entrega tu coração de volta. Haz um voto novo com Deus. Haz um novo voto com Deus. Habla de verdade como está tu coração. Ah, Senhor. Ah, eu comecei a mirar a ventana. Eu comecei a mirar meu passado. Eu comecei a mirar os problemas que eu enfrentava. Ah, que desejo de volver. Habla de verdade. Habla de verdade para este Deus. Este Deus é o único que pode te perdonar por completo. Quizás aún você esteja como Jonás na pança de López. Pero que nesta noite Deus está aqui. E Ele tem o poder de te sacar. Ah, Ele tem o poder de te sacar. Oh, Espírito Santo. Ah, Espírito Santo. Ah. É noite de celebrarmos vida. É noite de celebrarmos a vida. Ah, Paulo dizia para ele, digo, ele está vivo. Ele está vivo. Não chore, ele está vivo. Não chore. Ele não morreu, ele está vivo. É noite de vida. Não é noite de vida. É noite de ressurreição. Espírito Santo de Deus. Ah, aonde tenha que chorar, que tenha que gritar. Ah, abra teu coração de verdade. O arrependimento é a chave que vai abrir os céus para vós. Deus vai entregar novos regalos. Deus vai começar a poner ministério nas mãos de cada um que está aqui. Ah, essa é uma noite que Deus separou. Ele está regalando dons espirituais, dons espirituais. Ah, Espírito Santo. Ai, Espírito Santo, Ele vai limpar a lágrima, Ele vai secar a lágrima esta noite. Aonde o choro pode durar uma noite toda. Aonde a noite toda foi de choro. Porque a palavra diz que por la manhã, por la manhã, por la manhã a alegria virá. Ah, eu quero profetizar sobre os que está aqui adelante. Por la manhã, por la manhã a alegria. O tempo de choro terminou. O tempo de choro acabou. Esse tempo de vida. Oh, Espírito Santo. Oh, Ribeirão, Carnaval do Sul, Mierechado.